entrega no e-commerce é de extrema importância para a experiência positiva de compra do e-shopper, porque é um momento de tangibilidade de todo o processo virtual, no qual ele recebe em mãos o produto. Por isso, a eficiência da logística é essencial para o sucesso do negócio. Está em questão não só a entrega do produto intacto, no prazo correto ou antes do prometido, mas também as mais variadas opções de entrega e retirada oferecida pelos varejistas virtuais e marketplaces. Essas alternativas trazem flexibilidade e conveniência a todos os envolvidos da cadeia do comércio eletrônico e colaboram com a conversão das vendas. Por isso, é muito importante o varejista contar com um parceiro logístico que possua um excelente nível de qualidade nas entregas e, ao mesmo tempo, ofereça várias opções de soluções na última milha. Oferecer aos e-shoppers as soluções out of home ou fora de casa, que inclui os pontos pick-up e drop-off e os lockers, são uma ótima estratégia, já que permitem retirar a encomenda em um ponto comercial parceiro definido previamente, próximo de casa ou do trabalho, com horário estendido de atendimento. São opções eficientes ao home delivery, porque reduzem significativamente o insucesso nas entregas e os custos logísticos para os embarcadores e os consumidores. Em média, são 20% mais baratas que a entrega domiciliar, condição que pode viabilizar mais facilmente a oferta de frete grátis pelos varejistas. Em termos de home delivery, agregar soluções para estreitar e ampliar a comunicação com o e-shopper é sempre uma estratégia bem-vinda. Nesse sentido, oferecer um serviço digital que informe o destinatário sobre o horário de entrega via SMS e e-mail já no dia da entrega, com a janela de uma hora de variação até a chegada efetiva da encomenda, traz um diferencial competitivo e melhora a experiência de compra do cliente. Traz previsibilidade que permite o e-shopper se programar para receber sua encomenda, também reduzindo os insucessos de entrega. O varejista oferece essa solução como uma opção à alternativa e mais barata que o home delivery. Por isso, ela permite uma viabilização mais fácil do frete grátis. Retirar encomendas em pontos mais próximos de casa e do trabalho, em locais horários estendidos, representa conveniência, se considerarmos que hoje muitos consumidores moram em condomínios sem portaria ou mesmo em residências em que a maior parte do tempo estão vazias. A inclusão aí vai além, pois atende consumidores que vivem em áreas de risco, onde os serviços postais não alcançam, algo que seria um impeditivo de acesso ao e-commerce. Os poodles também elevam a experiência do consumidor por facilitar a logística reversa dos produtos em trocas ou devoluções. No caso dos marketplaces, eles também facilitam a vida dos pequenos sellers, que podem emitir seus produtos nesses pontos poodle. E aí, gostou do vídeo? Então não deixe de curtir e compartilhar. Aqui do lado tem duas sugestões que você pode gostar. Até a próxima!